Movimentos sociais também se uniram aos trabalhadores no combate ao projeto da terceirização. Lideranças sociais participaram hoje, em São Paulo, da Plenária Nacional dos Movimentos Sociais para organizar a manifestação de amanhã. A plenária também discutiu a necessidade da reforma política no Brasil e das mobilizações populares para que ela saia do papel. Uma das propostas que a gente quer debater aqui hoje nesse encontro é de um plebiscito popular. Poder pautar a reforma política pode gerar para nós, né, assim, todo um processo de debate, de reflexão entre a juventude, né, que pode aumentar e ampliar esse nível de consciência, né, e fazer com que ela vá para a rua agora com mais clareza para disputar, né, um projeto de sociedade, um projeto mais de esquerda, um projeto que garanta a dignidade do nosso povo e da juventude. O plebiscito não será para debater simplesmente uma reforma eleitoreira ou eleitoral. É mais do que isso, é discutir de fato a representatividade e o papel das instituições num momento de democracia como essa que o Brasil está vivendo. Uma das ideias do movimento é somar forças aí para o dia 6 de agosto, que é o dia de mobilização nacional das centrais sindicais, não é isso? As centrais sindicais estão com uma pauta importante, que é contra qualquer forma de precarização de direito. E para nós o que representa isso nesse momento é o PL 4330, que é o PL que... da terceirização, é o PL da escravidão, é o PL da precarização, o PL da retirada de direito dos trabalhadores e das trabalhadoras. Eu acompanho de perto o processo de terceirização, por exemplo, dos eletricitários de Minas. A gente tem uma morte a cada 45 dias. Nós vamos estar juntos no dia 6 de agosto contra a PL 4330. Uma questão que é principal hoje, neste momento, uma delas é o que nós estamos chamando do arcabouço da precarização de direitos. Há uma grande possibilidade de mexer nos direitos dos trabalhadores e das trabalhadoras nesse momento. E o caminho principal que estabelece, o cara principal que puxa isso, para nós é o PL 4330. É junto que nós podemos resolver os problemas, porque um movimento individual, ele mais hoje ou mais amanhã, ele vai ser denegrido a sua imagem, porque ele não tem poder de unificação para junto enfrentar a essa política corrupta que existe hoje no nosso país. Vamos estar nas ruas agora no dia 6, vamos estar no dia 13, vamos estar reforçando com atos de paralisação nacional no dia 30, por entender que direito dos trabalhadores não tem mexe, direito dos trabalhadores se amplia.